pessoal, tudo bem com vocês? Olá pessoal! Então, gente, hoje nós vamos fazer um novo vídeo de um outro passeio. O primeiro foi lá na igreja. E hoje nós vamos onde, Rigo? Tomar banho de rio. Nós vamos tomar um banho de rio. Vou apresentar a cachoeira e os rios para o Gu. Quer dizer, um deles, né? Tem vários aqui. Ele tá todo animado aqui para ir conhecer o rio. Então vamos lá. E não se esqueça de dar o like. Nós vamos de bike até o ponto do ônibus. Aí a gente deixa a bicicleta lá, porque aqui em Papucá e a Cachoeira do Macacu a gente deixa as bicicletas nos bicicletários. Aí eu vou pegar o ônibus e vou. Só daqui a pouco. Deixamos a bicicleta no bicicletário amarrada. Agora estamos aqui no ponto. Olha como que é. Olha como a Cachoeira de Macacu é. Muito morro. Muita montanha. Estamos aqui dentro do táxi e nós já tá chegando no rio. Ó. Vamos, Gu. Estamos indo, pessoal. Descemos do Uber. Agora estamos indo. Estamos descendo a rampa. Estamos chegando. Estamos chegando. Já dá para ouvir o barulho das águas. Para chegarmos nesse lugar, tem um trilhozinho. Antigamente não tinha essa cerca aqui. Agora colocaram essa cerca. Deixaram só um espacinho bem pequeno para passar. Pronto, chegamos. Chegamos no rio. Aqui já dá para ouvir os barulhos. Vocês estão vendo o barulho das águas. Estamos indo. O Gu tá ali na frente, se divertindo bastante. O rio tá um pouco seco porque não tem chovido. Aí tem pouca água.
Esse daqui é o chamado Poço das Bruxas. Então, pessoal, chegamos. Aqui que nós vamos ficar agora. Aqui que nós vamos ficar. Não, gostei um pouco, não. Move o cabelo. Não, aqui nada, ó. Pra você é fácil, né? Você não quer aprender a nadar, viu? Não, não quero. Vem, filho. Lá na frente. Na areia lá, ó. Na areia pura lá, ó. Venha, doutor. Faz o que falei, faz assim. Faz assim. Vai, filho, vou te ensinar. Eu tô aqui do seu lado, me dá a mão. Segura com uma... Como que você faz com a mão?
Não vai nadar, tem que mergulhar, mas assim, ó. Ó. Mas vai ter que segurar com a mão. Tem que segurar. Não, filho, ela vai lá. Tem que mergulhar tudo. Tá, tá, ó. Agora vai estar vendo, tem que segurar não. Mas só tem que mergulhar mais. Assim, ó. Tá bom, não? Vou fazer tremão, ó. Vou prender respiração, ó. Prende respiração mesmo. Ó. Agora! Para você aprender a nadar, tem que fazer isso debaixo dos pés. Ó. Hã? Tá bom, gente. Isso é mergulhar, Gu? Que mergulho mais horrível! Agora sim, agora foi bom. Olha nós aqui de novo! Então, pessoal, agora nós já estamos em casa. A gente já deu uma ajeitada no nosso cabelo. A gente vai tomar um banho daqui a pouco. O que você achou, Gu, do passeio no Rio hoje? Bem demorado. Demorado? Mas você gostou? O que você gostou? Você já tinha ido no Rio tomar banho alguma vez? Não. Não? Não. E o que você achou de ter ido no Rio tomar banho? Foi muito bom. Não, fala direito, vai. Foi muito legal. Foi legal? Foi. No início você ficou com o quê? Hã? No início você ficou com meio... No início você ficou com meio medo, não ficou? Sim, um pouquinho.
Por que você tava com medo? Porque a água tava muito fria. Tava fria? Uhum, tava congelando. Tava que nem um cubo de gelo assim, ó. Então, mas aí o que você fez lá? Tomei banho. Tomou banho, né? Mas você gostou de ter ido lá? Sim, e mergulhar. Mas você mergulhou, os seus mergulhos foram meio engraçados, né? Foi, eu joguei água assim, ó, próximo do bumbum. Ela pegou bem aqui, ó. Pegou assim, bem no meu rosto, assim. Ah, tá. Ele, pessoal, ficou com um pouco de medo de entrar na água, porque ele nunca tinha ido, né, no rio. Aí ele ficou assim meio com medo. Mas depois ele ficou meio receoso. Mas depois ele foi acostumando com a água e depois gostou de ficar lá. Para terminar o vídeo, já viram um vídeo todo, né, do que a gente fez lá. Agora a gente está aqui finalizando o vídeo, tá bom? Fiquem com Deus, fiquem na paz. Dá tchau pro pessoal, Gu. Tchau. Fica com Deus e até a qualquer momento. Até a qualquer momento. Beijo. Tchau. E como de costume, sempre quando o Gu participa, vamos dar um beijo no Gu. Ah!